Olá, pessoal. A Electronic Arts desistiu do projeto René, que provavelmente seria o The Sims 5. Mas considerando os erros, os vacilos que ela tem feito com o The Sims 4, então é preferível que ela não lance nenhum projeto René e sim corrija os problemas do The Sims 4.